Salve galera, sejam muito bem-vindos à nossa livezinha de BBB. Tudo tranquilo com vocês? Eu espero que sim. Sejam muitíssimo bem-vindos, muitíssimos bem-vindos à nossa live do BBB, tá? Já vou começar a explicar regras, tá? Pra vocês. Regras não, né? Mas, tipo, esclarecer como vai funcionar, né? Porque é um pouco difícil de falar sobre isso pelo Twitter, então por isso que eu não coloquei, né? Deixo esses... Sempre que eu faço algum torneio, alguma coisa do tipo, eu explico nesses primeiros 10 minutos. Então já vou explicar pra vocês como que vai funcionar. Só vamos esperar o pessoal dar uma chegada aí. Eu acabei de divulgar nos lugares que a gente começou. E pra quem tá aí, sejam muito bem-vindos. Ok? Espero que seja muito divertido hoje pra vocês, porque deu um trabalho do caramba. Também vai ser muito bom pra poder testar se tá funcionando a votação no chat. Se não tiver, eu abro enquete, não tem problema. Mas ainda é meio surprise pra mim se vai funcionar ou não, entendeu? Fica aí a critério da... Do bagulhas. Ok. Nossa, os cabas tá tudo... Vocês estão tudo na ditadura, meu Deus, que é isso? Vamos entrar lá pra dar um salve nos cabas. Nos cabas que vai participar. Já tô lá. Reportei. Salve, guys! Quem que seria? Eu não sei direito. Não vai, né? Não tem jeito. Gente, já perdeu o time. Só vim. Ninguém só vim falar que eu já abri live, tá, que vocês podem entrar já, tá bom? Na sua esquerda tem uma abertura. Um beijo pra vocês e eu volto mais tarde. Tá ali. Deixa eu mostrar a carinha do jogo pra vocês. Vamos lá. Esse jogo é do Vírgula Leal, tá? @Leal no Twitter. Ele é um cara muito bom. Como você pode ver, é o 2. Eu já fiz vídeos do 1 também. Então se você puder ir lá e seguir ele, muito legal da sua parte. O cara faz ótimos jogos. E esse do BBB é um deles, porque esse jogo é muito divertido. Ele é muito bem feito. Ok? Que mais que eu tenho pra explicar antes? Se eu perder esse BBB, eu vou me mumificar. Fih, é só não votar em você, né? Simples. Só se acabar não votar em você, né? Pode falar pra eles aí não votar em você, vocês têm calma. Eu vou te crucificar. Bom, eu vou explicando pra vocês as regras, então, como é que vai funcionar, mais ou menos. Não sei quem tá aí e quem não tá ainda, mas acho que dá pra ir explicando. Se alguém entrar pra perguntar, eu vou explicando de novo. Basicamente vai funcionar da seguinte forma, tá? Ohio Style, vai se fuder, livraria. Basicamente, deixa eu trocar o título aqui, ó. Calma, Big Boga Brasil. Eu vou ganhar essa bomba. Bom, basicamente vai funcionar da seguinte forma: o paredão, que é a votação dentro da casa, vai ser manual. Vocês vão fazer a votação pelo chat. Eu não sei como funciona, tá? A extensão do jogo, eu já conectei e a gente vai descobrir na hora que começar. Se não funcionar, eu faço enquete e escolho eu mesmo aqui quem vai pro paredão. Anyway, o Brasil é a votação de eliminação. Ou seja, tipo, vamos supor, 3 pessoas estão no paredão.
o Brasil vai escolher aleatoriamente alguém pra sair. Porque se botar manual, vocês vão escolher e não faz muito sentido, né? Tipo assim, você pode focar um cara e só tirar ele e isso tira a sorte, né? As provas vão funcionar também de forma aleatória. Alguém vai ganhar a prova aleatoriamente. E a imunidade vai ser manual, porque vocês vão escolher, né? No caso, tem um anjo, né? Que é hierofante nesse jogo. E o anjo dá imunidade pra alguém, né? Alguém que não pode ser votado durante essa... Esse bagulho, né? Então, ele vai ser manual também. De resto, tá tudo certo já. Eu vou só esperar dar umas 6h10 pra nós... Dali. Mas de resto tá tudo certinho, eu acho. Tá? Lembrando que tá valendo 10ão, tá? 10ão, aumentamos o prêmio aí de 5ão pra 10ão, 10ão. Pra quem vencer aí, 10ão no Pix. Eu não tava brincando, é 10ão mesmo, tá? 10ão pra você botar na BC Games, se for o Boga, né? Aí se não for boga, você pode botar em outro lugar, né? Dezão. Eu vou ganhar essa bomba. Ah, fi, é isso que eu quero ver, tá? Nós temos pessoas fortes aqui, tá? Vocês já conheceram os quartos, os cômodos da casa já, né? Que eu postei no Twitter, quem viu lá. E o elenco também, eu acho que vocês já estão conhecendo, né? Mesmo aqui... Todos os nossos queridíssimos participantes, né? Pô, cara, tem uns caras meio intancáveis aqui, tá? Mas muito bom sempre. Então é mais ou menos isso, vou esperar dar só 6h10, que é o horário que eu prometi que eu ia começar, tá, guys? E... A gente já começa, muito obrigado aí... Todo mundo que tá assistindo, um beijo pra vocês. Eu fiz até uma pipoquinha pra comer assistindo com vocês, mas eu já comi tudo. Então, vai ficar por isso mesmo. Eu acho que não expliquei como funciona o jogo, mais ou menos, né? O jogo, tipo, ele gera um montão de eventos, basicamente, assim. Tipo, enquanto você... Eles vão selecionar 2, 3, 4 pessoas... E falar um evento aleatório que aconteceu com elas relacionado à natureza delas, né? Que foi aquilo que vocês escolheram lá no formulário, né? Então, tipo assim, o Lira é potência. Então ele vai sempre ter alguma coisa relacionada com academia, ou com ser muito forte, ou com esse tipo de coisa, entendeu? Então vai ser mais ou menos assim que vai funcionar. Espero ter explicado direitinho pra vocês. Estamos chegando aí aos 6h10, já dá pra ir começando já. Ai, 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 ai. Vocês estão conseguindo ouvir o áudio do jogo? Não sei se tá muito bom, se tá muito ruim. Eu espero que dê pra ouvir. Não sei quão bom tá, mas eu espero que seja pelo menos decentezinho. Aqui já é quase 6h10 já, guys. Vou ir começando, tá? Os cabas tá no meio da partida de Rainbow Six. Pera aí que tô... Oh! Voltei pra putaria com as amiguinhas dela. Uma loirinha sarrando na minha peça. Voltei pra putaria com as amiguinhas dela. Com a moreninha sarrando. Por que não apareceu o Xanguito na tela gigante? Um ano quer dizer que esse prêmio é meu. Eu acho que bugou meu alerta, hein, guys? Não tocou o alerta, nem o caba falando. Só tocou a música, só. Faltou aí, hein? Anyway, um beijo, Igor, muito obrigado pelo sub.
E vamos começar, guys. Vamos começar. Vamos começar. Todos prontos? Espero que sim. Vamos iniciar o nosso BBB. Que coisa boa, tá? Eu vou lendo para vocês o que for acontecendo. E quando chegar na votação, a gente vê como é que funciona, porque eu não faço ideia, tá? Temos 25 participantes, tá? Então vamos nessa, vamos nessa, vamos nessa. Para começar, todos da casa se reúnem para ouvir o grande anúncio de Áspio da cidade da Linguiceta, marido do Xanguito. Mas vão se dispersando ao descobrir que são só reprises das suas visões proféticas. Caralho. Áspio decide adotar o hábito de usar monóculos. Lira chumbada colossal pergunta se isso é para não correr o risco de ver a realidade completa. Meu Deus, que isso? Só tem coisa com Yu, só. Kinalki sabe muito bem o que faria e onde iria chegar. Esse cara veio pronto, tá? Lira chumbada colossal, exatamente. Lira chumbada colossal perde para Purim em uma partida de xadrez. Vai ser alguém enorme nesse ano, eu tenho certeza. Não, o Lira perdeu no xadrez, obviamente, porque ele tá muito ocupado em ficar enorme, né? Olha a foto do cara. Ele tá muito ocupado em ficar enorme. Vamos lá, primeira prova da semana. Pra passar na prova, você tem que correr da lei, jogar truco, jantar pão com ovo e ler o universo em desencanto. E o Arthur ganhou, mano. Crem Deus Pai, o Arthur, mano. E ele ganhou o Eurofante, velho. Pô, o Arthur não tá aqui na Tru, né? Eu posso abrir urna pra vocês votar, então. Vamos fazer assim, então. Se a pessoa não tiver no chat, eu acho que o Arthur não tá, ele deve estar trabalhando agora. Eu vou abrir a urna pra ver como funciona. Não sei se apareceu alguma coisa. Aqui tem uma coisa na minha tela. Ah, tá. Nossa, como que eu transmito isso? Não sei, inclusive. Pera aí, guys. Deixa eu ver se eu consigo transmitir isso aqui. Adicionar. Troll, bota aí o. Pera aí, fi. Não, não vai rolar assim. Pera aí que eu tô tentando adicionar a urna no bagulho. Bota eu, tá fácil botar o safe. Aí, agora foi, guys, agora foi. Vou botar a urna aqui, ó. Tá? Depois eu oculto ela, qualquer coisa. Vai aparecer pra vocês, ó. Os números pra vocês votarem. Vocês põem no chat. Eu não. Acho que é os números aqui. Danganronpa 2? Que Danganronpa 2? Tá maluco? Que é BBB. Revisão de matemática do Enem. Dezessete. Deixa eu ver quem tá ganhando aqui. Tá todo mundo igual, vocês estão votando. Pior que isso é engraçado. Tem como eu mexer nas config? Ah, vai se fuder. O livraria botou Mongaguá em espera. Eu não consigo tirar seu cocô. Pronto, eu removi a suspensão do Mongas. Tá besta. Moderação abusiva. Você viu, né? Raoni vai ganhar, fi. Não vai dar jeito. Quem botar 4 ganha mod. Raoni botando 4.
Oi, Natazo com 22. Ele tá ganhando, tá com 25. O cara é gênio. Os últimos 10 segundos, é. Vai dar pro Renatazo mesmo. Guys, eu vou fazer... O Raoni ganhou. Deixa eu... ver uma coisa importante. Se eu consigo voltar pro menu. Besuntar. Eu vou... na True. Pera aí. Que horror. Pera aí, guys. Pera aí. Eu vou recomeçar e eu vou ligar a votação repetida pra toda vez que vocês colocarem um número, contar. Pode ser? Aí é mais justo, porque senão vocês vão votar numa pessoa só, né? Pera aí. Faz isso não. Não, é justo, é o mais justo. Quem botar mais ganha. É o mais justo. Você vai ter que votar com vontade. Vai ficar um spam. Não tem problema, não. É bom que conta nas coisas da... O mod tem vantagem. Tem nada, fi. A gente subtrai, ó, 5% do livraria, que é mod. Livraria vai tomar 5% de subtração no bagulho dele. Tá aqui, guys. Porra, tá coisando a tela? Que porra é essa? Tá bugado ali. Ah, tá capturando o jogo de novo. Beleza, vamos lá de novo. Na calada da noite, os participantes mais descolados estão curtindo e dando risadinha nas três casas do Kirby. Kirby chega batendo o pé e manda todo mundo falar baixo que tá tarde. Tinha que ser o Kirby, né? Mas traga prazeres, né? Brincando, Arthur David Land diz: se a gente começar a descriar conteúdo, Pedro Estrela se ofende muito. O Pedro é o influencer, tá? Por isso que ele se ofende muito. Tem duas telas. Ah, eu não tirei? My bad, guys. Tinha tirado aqui e eu esqueci de coisar. Eu já tirei, já. É que tirou pra mim e eu esqueci de tirar pra vocês. My bad. Boga se confunde e acaba deitando na cama com Mousse, ao invés de Xanguito. Boga, eu tô traindo. Tô traindo livraria. Em um momento doce com mel, Arthur David Villani penteia os dedos de capivara da Silva Rochistas com carinho e delicadeza. Que isso, guys. Que isso. Pra passar na prova, você deve fritar um ovo, capturar um pequeno mamífero, trocar de roupa bem rápido e parir uma criança. E o Aspio ganhou, guys. E ele é o anjo. Cadê o Aspio? Ele tá aí? Cadê o Itacoaquecetuba? Onde é que ele está? O Kirby já tá botando o bagulho. Calma, cara. Ele não tá? Então vamos abrir a urna. Cadê a urna? Não aparece pra mim. Aí. Pronto. Deixa eu botar a urna aqui. Urna na tela, guys. Urna na tela. Votem. Vai... não, o cara não tá. Vai ser na Lucky. Coloca o Xanga, vocês acham justo? Tudo bem, então. Não, tudo bem. Tudo bem, eu acho justo. Acho justo botar o Xangas. Cadê? Cadê o Xanguito? Achei. Xanguito besuntado.
Salve, Sukebe! Tudo bem, mano? Tudo bem, tudo bem. E a votação? Agora eu vou ter que abrir a urna pra vocês votar. É, a votação é pra eliminar, tá? São duas pessoas pra eliminar, tá? Deixa eu ligar a tela aqui. Pior que é meio trabalho isso aqui, hein? Mas de boa, não tem problema. Podem votar já, tá? Votação preliminar. Duas pessoas pra ir pro paredão, hein? Tá aparecendo aí na tela de vocês, eu acho. Eu espero. O livraria spamando. Quem é 21, guys? Os caras tá votando no Sukibi. Troll. Votando no Luca. O. Oh. Nossa. 10 segundos, hein? 10 segundos. Vou pegar as duas maiores porcentagens na tru. Oh, tá. Calma aí. O primeiro foi o Luca, com 26. E o segundo... Jogo, deixa eu mexer no bagulho. Foi o Luca e o Sukebe. O primeiro e o segundo. Ok, ok, ok. Cadê eles? Cadê o Luca? E o Sukebe? Bota aleatório. Assim é o cúmulo do mau mundo. Não, é aleatório pra sair, relaxa. A votação é aleatório pra sair. É que vocês estão participando, não? Vocês não querem escolher quem vocês querem tirar? Aleatório é só better, ainda é aleatório. O aleatório é o 17. Não, se vocês preferirem, tudo bem, eu recomeço com aleatório. Tira o mod do livraria por hoje, não vale. Não, tudo bem, vocês preferem que eu recomece aleatório? Por mim, de boa. Sim, sim, tá, tá, peraí. Então, beleza. Até pro... O que vocês acham? Até pro anjo aleatório? Tudo aleatório? Vocês querem tudo aleatório? E tira o mod do livros. Dar anjo não. Tá. Então só o anjo não e o resto tudo aleatório. Tá. Tudo bem, guys. Vocês que mandam. Bom é que aí também não me dá trabalho de ficar botando a urna na tela. Tá, tá certinho agora. Ah, então vai ficar assim, ó. O paredão vai ser aleatório, a saída vai ser aleatória, a prova vai ser aleatória, só a imunidade que vai escolher, pode ser? Ou vocês querem que a imunidade seja aleatória também? Porque aí também tudo faz, né? Por mim. Beleza assim? Guys, que tristeza, não posso ouvir nada. Imunidade aleatória não faz sentido. Espero que tenha VOD. Tem sim, depois vai ter VOD, tá tudo bem. Se não tiver, eu rodo aleatório aqui. Vamos lá. Pedro Estrela espelha pra todo mundo que espalha pra todo mundo que capivara tem espinha na bunda. Ele viu a bunda do capivara. Em busca de resposta, Muzi se conecta espiritualmente ao mundo digital, mas só encontra memes enigmáticos que acabam lhe dando algum propósito. Ainda que do pior. A Curated diz... Purim faz uma piada terrível de péssimo gosto, direcionada a Antártico. Sukebe persegue Purim pela casa com uma perna de cadeira nas mãos, clamando que fará Purim ascender ao reino da comédia. Caralho!
Renatazo decide adotar o hábito de usar monóculos. Igor Reis pergunta se isso é para não correr o risco de ver a realidade completa. Caralho, toma aí, Renatazo, né? Pra você parar de ficar besta já. Pra passar na prova, você deve esquecer dela, descascar uma laranja, interpretar um papel no palco e roubar a fórmula da Coca-Cola. E o Xanguito ganhou. Vamos ver se ele vai ser... Xanguito vai ser anjo. Bom, então acho justo, né? Que o Xanguito vai imunizar o Áspio. É marmelada isso aí. Tá no aleatório, foram vocês que escolheram. Tá tudo aleatório, eu não fiz nada. Ele falou que pode me proteger. É sim. É sim, livraria. Fica tranquilo. Tá simulando os votos. Vamos ver quem vai pro paredão, guys. Vamos ver, vamos ver. Que Deus me proteja. Bem-vindo, capivara, mano. Um beijo. Por seus crimes contra a casa. Ódio Nobu, o chinês e o Renatazo estão no paredão. Se o telefone toca na oficina do ratão, mas ninguém ouve, o telefone realmente tocou? Fica aí a pergunta, né? Fiz nada. Discutindo com Moser, Yanzada sai do sério e morde a bucha de louça até arrancar um pedaço. Moser concede o argumento extravagante. Ui. Mussi ganha um frango assado na prova do chicote. Capivara da Silva, roxista, diz que nunca duvidou. Aí, ó, amigos... Durante uma discussão acalorada, a capivara da Silva Roxista decide encerrar o assunto, dando uma mordida no rosto de Áspio da cidade da linguiçeta. Que isso, guys? Que isso? Pô, que agressão é essa, guys? Calma. Na votação, guys, quem vai sair? No! Chinês foi eliminado na primeira. Descanse em paz, chinês. Rest in peace. Rest in peace. Comprado. Que gap. Rest in peace, chinês. Muito obrigado por ter participado. Vamos pra segunda semana, rapaziada. Mussi diz pra Raoni que nunca aprendeu nada na escola. Que lá o seu QI só diminuiu. Raoni retruca que se validar o conceito falacioso de QI está a um passo de distância da pura ingenuidade. Caralho, o Raoni sabe das coisas agora, não? Teve o fim que mereceu. Gibbs começa a traçar planos nefastos para semear o terror entre seus colegas de casa. Moser não está. Para o horror de todos, sua influência faz com que Xanguito e Yanzada brevemente deixem de estar também. Que deixem de estar aonde? Antártico pede conselhos românticos para Dan. Antártico se arrepende. Vamos para a próxima prova, rapaziada. Para passar na prova é necessário transmutar chumbo em ouro, fazer carinho no cachorro, sequestrar um líder de estado e repopular o planeta. Deixe de estar. E o Lira ganhou, guys. Cadê o Lira, hein? Faltou um Lira aqui, hein? Ele é o líder. Não apareci em nada ainda, sou muito pequeno. Fio, você é planta, fi. Acorda pra vida, você é planta. Você tá sendo planta desde o início. O Lira me daria proteção. Ele é um monarca, ele vai botar alguém no paredão, fi. Ele não vai dar proteção pra ninguém, ele vai foder alguém só. Esse símbolo aqui. Ele botaria o Bogo. Nem fudendo ele, mano. Bota o Livros. Mandar um áudio pro Lira. Lira, cadê você na live? Cadê? Cadê o Lira? Bota o Livros. Nem fudendo que o Lira ia botar alguém. Lira, cadê você na live, Lira? 3, 4. Guys, eu posso escolher aleatoriamente aqui. O Lira ia ficar muito triste. E não botar ninguém. Pior que é. Ele tá online, ele viu minha mensagem.
Bota o livraria. Ele não ia nem fudendo botar o livraria. Se o Lira entrar aqui e botar o livraria. Oi, Lira! Escolhe alguém, mano, pra ir pro paredão. Você ganhou a prova do líder. Tomei AD. Deixa ele sair do AD. Paré do Bogo. Por que o Bogo? Porque ele não sou eu. Ainda tem a votação da casa, tá? Vai, tipo, um e mais alguém, tá? Deixa o Lira parar de tomar AD. Inclusive, muito obrigado por tomar AD, Lira. Tá aumentando aí o dinheiro do pai. Quem é o Bogo? O Bogo é esse aqui, ó. Cadê o Bogo? Esse aqui é o Boga. Terminei de tomar AD. Você pode escolher qualquer um, Lira. Não acredite nas vozes deles, tá? De todos os participantes, você pode escolher alguém. Quem é o gato aí? Esse é o Luca. Tem outro gato? Tem o cachorro. E tem esse gato também, que é o Gibbs. Paré do Ian. Que isso, não pode se matar no... No... Livros. O Livros, pode ser o Livros. Tudo bem. Cadê o livraria? Tá bom, o Lira colocou o Livros no paredão. E agora vai simular os votos. Toma gap. Vai simular os votos de quem vai ser escolhido pela casa, beleza? Podres. Caralho, paredão quádruplo. Livros, Kirby, Antártico e Suquebê, mano. Capivara da Silva Roxista pergunta como pode criar coragem para conquistar seus sonhos. Antártico recomenda almoçar carne crua de frente para a parede e abdicar do onanismo. Kinalkin faz uma piada autodepreciativa. Todos ficam meio constrangidos. Que perigoso esse paredão. Celebrando sua vitória na prova da ração humana, Antártico vira um balde de excrementos na cabeça de Manuela. Pensando que era só água, Renatazo pede desculpas por ter esquecido de guardar o balde de novo. Que isso? Que isso? Renatazo tá cagando no balde. Que isso? Que isso? Com sono, Purim decide tirar toda a roupa e deitar para dormir no canal do Novais no meio da tarde. No... Guys, não pode ficar pelado na Twitch, não. Que isso, fi? Que isso? No meu canal, não. No meu canal, não. Vamos ver. Tá entre o Livarius e o QB. Cauê, um beijo. Muito obrigado pelo sub, mano. Tamo junto. Por pouco livraria não sai. Infelizmente, Sukibê, você foi eliminado. Um beijo, mano. Muito obrigado por ter participado. Valeu, Zão Cauê. Muito obrigado pelo sub, mano. Tamo junto. E vamos pra terceira semana, guys. Roubado essa merda. Pior que não, ironicamente aleatório, velho. Eu até ia deixar vocês escolher, mas os cabas falaram pra ser aleatório tudo, então tá sendo aleatório tudo. Renatazo gagueja em uma discussão com Xanguito, que ri enquanto todos entoam. Gaguejou, perdeu. Cara, pior que isso aqui é literalmente vocês, tá ligado? Tá ligado? Gibbs tenta cheirar Raoni, mas leva um tapa na cara. Que porra é essa? Kermit quer muito largar tudo isso e voltar pra sua terrinha. A terrinha do Kermit, né? Onde ele tem três casas, né? Essa é a terrinha do Kermit. Antártico promete que não vai se intrometer no relacionamento de Ino e Xanguito. Mas mesmo assim, sempre dá um jeito de estar por perto. Trisão! Que isso, guys.
Beleza, pra passar na prova você deve estudar tipografia, atuar uma cena de novela, mexer com quem tá quieto e inventar um meme. E o Moser ganhou, mano. Ele vai ser líder. Né? Cadê o voto dele? Faltou, hein? Ah, deve ser autoimune essa porra, né? Que isso? Vamos ver quem vai estar no paredão dessa semana. Kinauki, Raoni e Mussi. Livraria se safou dessa vez, hein? Yanzada olha para longe, coloca a mão no ombro de Kermi e diz: sabe de uma coisa, Kermi? Esse realmente é o irmão grande brasileiro. Uma espécie invasiva de soja destabiliza o ecossistema dos arredores da casa, resultando em um amplo desastre ambiental. É bem a casa do Boga isso aqui mesmo. Eu no cinema. Boga diz que sofre bullying por ser fã de Pedro Estrela. Fala, bonecos e bonecas. Salve, Pedro. Foi só eu falar de você que você apareceu, né, mano? Raoni fica com medo de sua comida estar envenenada, então coloca um pouco no prato de Odio Nobu pra ver o que acontece. Sou o maior fã do Pedro Star, dando aquela famosa cagada remunerada. Eliminação. Raoni saiu. Raoni tá bem? O Kinauki está bem também. E infelizmente o Mussi foi eliminado com 50% dos votos. Que dia triste. Que dia triste. Um beijo, Mussi. Muito obrigado por ter participado. Renatazo decide se comunicar apenas através de citações literárias brasileiras. E Anzada sente que estão lhe excluindo, só porque não leu Machado de Assis. O Neymar pode entrar agora. Tá marmelado isso aí, o fiscal saiu. Liberaram, saiu o fiscal. Cadê eu fazendo algo? Lira, eu juro por Deus que eu fiz tipo uns testes e faz tipo uns dois bagulho que você apareceu em todos. Ninguém quer mais falar com o Arthur David Villani. Voltei pra putaria com as amiguinhas dela. Nossa, por que tá tocando muitas vezes? Pedro Star voltou pra putaria. Pedro Star voltou pra putaria. Boga participar. Eu acho que o Boga participar do Big Boga é roubo. Por que tocou um milhão de vezes? Imagina, você chegando! Cheipado! Mano! Muito obrigado pelo follow, Capivara. Um beijo, muito obrigado pelo sub, Pedro. Tamo junto. Eu não sei porque tocou várias vezes, guys, peço perdão. Isso aqui é verdade, né? Ninguém quer falar com o Arthur mesmo assim, né? Dan comenta que as coisas eram melhores antes da guerra. Kinauki diz que não, que nada mudou. Lira chumbada colossal pede para que parem com o papo político. True, é o Lira mesmo. A casa caiu para o Odio Nobu. Literalmente, os escombros esmagam seu corpo e espremem o ar para fora de seus pulmões. O resgate está vindo, mas cada segundo conta. Que isso? Mataram o Luca! Mataram o Luca! Mataram o Luca! Para passar na prova, você deve manipular a bolsa de valores. Formar-se em medicina, formar quadrilha e chupar o limão. O Arthur passou. O Arthur é um anjo, guys. Guys, vou ser bem honesto com vocês, tá? Tipo assim, se o Arthur fosse dar o anjo pra alguém aqui, ele daria pro Luca. Eu não tô maluco, eu acho, em dizer isso, que ele daria o anjo pro Luca. Não tô louco. Sou ruim nessas coisas. Não, não tô maluco de forma nenhuma, ele daria muito pro Luca. Pra mim, ah tá. Ele daria pra eu, daria sim. Vocês gostam muito dele, né, guys? Todos vocês gostam muito do Arthur. Ele daria pro Luca, tá? Ele daria pro Luca, pode acreditar em mim. Ele daria pro Luca. Daria pra vocês, mas faria o quê com o anjo? Nem sei quem ele é, mas tenho certeza que ele daria pra mim.
Guys, vou dar pro Luca. O Luca acabou de cair um pedaço da parede na cabeça dele, tá mal, tá? Deixa o cara fora disso. Eu acho que ele daria pra todos nós, mas o anjo deixa pra aí. Ele concedeu uma imunidade ao paredão e uma espada flamejante mais um. Caralho. Hora dos votos, guys. Desfalsificando votos. Vamos ver quem vai estar no paredão dessa semana. O Hino e o Kermi. Meu Deus. Tá, vamos lá. Uma pomba constrói um ninho no atacadão, mas não volta mais. Agora Purim quem vigia o ninho e ó de novo alimenta os filhotes. Que isso? Os caras viraram uma família. Kermi come uma deliciosa refeição preparada por seus lacaios. Aí, guys, o Kermi é o Kermi, as três casas do Kermi, os três cinco empregados do Kermi. É ele. Renataz e Gilbs acidentalmente matam o Antártico no canal do Novais. O corpo é recolhido pela produção e Antártico está de volta na manhã seguinte sem lembranças do ocorrido. Que porra, Kermi dono de escravo. Os caras mataram o Antártico. O Renataz matou o próprio primo, véi. Renataz matou o próprio primo. Que porra é essa, Renataz? Livraria está tirando uma soneca no ringue do Popó, mas de alguma forma também está dando uma entrevista fora do programa. Ele tá roubando, tá? Ele tá do lado de fora aqui roubando. Kermi versus Igor. O Kermi perdeu! F, guys. F no chat, guys. F no chat, o Kermi foi de F. F. Hip Kermi. Estou indo pra Valhalla. Nossa, mano. F, F Kermi se fodeu. F, vamos pra quinta semana, guys. Purim e livraria concordam numa trégua. Os caras tava brigando, que isso? Quem mandou ser rico? Valhalla me aguarda. Hino diz, vai Pedro Estrela, se você é tão influencer assim, influencia alguma coisa aí, quero ver. Pedro Estrela fica sem reação. Mano, vai tomando câncer essa interação com influencer, é muito bom, velho. Livraria diz que a cabeça de Xanguita é mais quadrada que o Steve em Minecraft. Ninguém concorda. É, né, quem que concorda com alguma coisa que o livraria fala, né, pelo amor de Deus. Livraria chega na entrada pro inferno, sorridente. Raoni lhe manda ir embora. Livraria sai com a cabeça baixa e segurando o choro. É, o Raoni é o porteiro. Ele é o porteiro, o guerreiro mais poderoso do inferno. Hino tá na reta. Isso aconteceria fácil. Oh, o porteiro aqui da entrada pro inferno não deixou. Lore created isso aqui. Pra passar na prova, você tem que ascender socioeconomicamente, pular corda, reviver o Deus Esquecido e perder o BV, o Capivara passou. Esse jogo é muito real, mano. Pior que é, Capivara é o anjo. Capivara pode dar o anjo pra alguém. Capivara tá no chat? Capivara tá aí ainda? Pode dar o anjo pra alguém, mano. Pra um escolhido. Capivara. A vida imita a arte. Lembra de todas as nossas calças. Todas as vezes que a gente riu. A Creator dá pra mim. Capivara, eu sou seu melhor amigo. O Raoni. Ele vai dar pro Raoni. Eu te mamo. Porque ele é Ingress. Nem fudendo. O cara deu pro Raoni. Eu vou ganhar porque eu sou influencer. Pior que é, não? A casa vota, guys. Beleza, Cap. Vamos ver quem tá no paredão. A Manu e o Renatazo. A Manu e o Renatazo. Sem ninguém ter perguntado, Pedro Estrela declara: uma palavra que eu gosto? Falsidade. Que isso, que isso.
Ixi, mano. No meio do show da semana, Pedro Estrela sobe no palco, tira o microfone da mão da Dua Lipa e começa um show de stand-up. O quê? A Dua Lipa? Manoela devia estar sorrindo e com orgulho por ter finalmente vencido na vida, mas acha isso uma grande piada e um tanto quanto perigosa. Muito eu, literalmente. Gilbes bota fogo no colchão de Lira. Lira, chumbada grossa, consegue acordar a tempo, mas Pedro Estrela, que estava embaixo, não teve a mesma sorte. Não. Pedro morreu. Pedro morreu, guys. Guys, vocês estão tomando AD? Tá com AD aí? Tá tomando AD? Quem não é sub aí tá tomando AD? Alguém sabe? Tomei AD. Claro, meus amigos. Avisa. Oh, como que você tomou AD? Você é sub? Dá refresh, Nana. Ué, como que o Cauê tomou AD? Tô muito triste. Quem que botou fogo na minha... Tomei AD. Não, relaxa, guys. Só avisar. Só avisa quando voltar. Atentarão contra a minha vida. Um de 360. Relaxa, fi. Nossa vida, né, fi? Você tomou de rebote. Ele foi o que mais tomou ainda, fi. Você conseguiu acordar e sair. Me diga com quem tu andas e eu se fode. Acabou a AD aí, guys. Acabou a AD ou tá passando ainda? Acabou a AD? Acabou? Acabou? Pode ir? Bora então. A votação. Renatasso ganhou da Manu. Nossa. Hip, guys, consolem o Igor tá sentido agora, o Igor tá triste, o Igor tá chateado, rest in peace, tá? É uma pena, infelizmente, tô não, filho da puta só saiu pra tirar o Reis do R6, tomou gap. Tô não, que isso, Igor? Como assim, fi? Semana 6 do Big Boga Brasil, vamos lá. Aspio e Antártico tentam ajudar Moser a superar seu vício em sofrer pelo bem dos outros. Que isso? Durante a prova do faturamento hidráulico, Kinauki acaba ficando com o corpo entalado em uma caverna estreita e escura. Kinauki passa 5 dias na caverna antes de receber apoio da produção e perde um olho e uma perna durante o resgate. Que isso? Sempre confiei na popularidade do Renato em voltar, mas fãs dele estão lá. True, tá? Por isso que ele protegeu o Raoni, esse cara sabe, ele sabe sobre o jogo. Raoni diz para Capivara que Antártico gosta de Ino, mas Ino gosta de Xanguito. Capivara da Silva pergunta se então Xanguito gosta de Antártico. Raoni diz que não, que ninguém gosta de Antártico. Que isso, guys? Que isso? Capivara incentiva agressivamente Xanguito e Yodinobu a dar as mãos e pedir desculpas. Guys, Capivara tá juntando, tá? O mundo. Eu amo o Antártico. Pra passar na prova é necessário unir todas as tribos, decifrar um código, chorar no banho e posar sem roupa. E o Arthur ganhou de novo essa bosta. Lucas foi pra casa só pra se fuder. O Arthur é o líder. Bom, guys... O Arthur não está aqui e eu não consigo pensar em ninguém que ele odeie muito, assim. Eu vou ser honesto com vocês, tá? Eu acho que ele colocaria o Pedro, tá? Ele odeia você. Mentira, ele me ama. Eu acho que ele colocaria o Pedro. Mas como eu não tô aqui pra coisar, né? Eu vou scrollar meu mouse e vou fechar os olhos, ó. Scrollar meu mouse aqui.
Pera aí que eu não sei se eu tô em cima do bagulho, tô. Guys, foi esse aqui. Caiu na livraria. Caiu na livraria, tô de olho fechado. Todo mundo viu. Tô de olho fechado aqui. Caiu na livraria. As duas vezes. Ah não, ele não pode mudar. Não, mano, foi na sorte. Foi na sorte. Adoro esses momentos que eu tô à beira da morte. Foi na sorte, guys. Foi na sorte. Nesses momentos que eu me lembro que eu sou mais forte. Cheguei em casa agora, perdi muita coisa. Você perdeu umas duas semanas, mas eu acho que tá tudo certo ainda. Matem ele. Livraria Xanguito Yanzada no paredão. Caralho, ô, esse paredão é pra deixar triste, tá? Uai, eu tô vivo, tá? A produção é especial, né, mano? A gente sabe os métodos. Tem quantas semanas? Tem algumas, mano. Tem vários participantes, vai ter algumas. Perdi um paredão não, né? Você perdeu 5 paredões, mas você não saiu em nenhum deles, eu acho. A entidade sombria aprisionada dentro do armário de remédios quase escapa quando o Arthur o abre em busca de um curativo. Mas Dan consegue aprisioná-lo novamente, dessa vez no bolso de Kinauki, que não pode mais trocar de calça por precaução. Como eu fui pro paredão, eu só fiz o bem pro mundo. Pior que essa, só fiz o bem, mano. Durante uma discussão acalorada, Renatazo berra para Igor. Parece que você estudou retórica com Capitu. Os caras tá brigando. O que eu quis dizer é que era se eu sair. Não saiu não. Tá aqui ainda. Alguém esqueceu de dar a descarga. Mesmo sem evidências, todos colocam a culpa em Kinauki, que passa o dia sofrendo provocações e piadas maldosas. Pior que é literalmente você está fazendo isso. Gibbs acusa Renatazo de obscenidade e promiscuidade. Renatazo diz que Gibbs não sabe o que está perdendo. Que isso, Renatazo? Votação. Xanguito em livraria. Xanguito tá vivo. Infelizmente, guys, 74% dos votos. O livraria vai deixar a casa hoje. Infelizmente. Rest in peace, seu otário do caralho. Rest in peace. Vem dançar no inferno comigo. Hip livraria, guys. Restam 19 participantes. Estamos na sétima semana. A democracia não funciona. Kinauki abraça seu bichinho de pelúcia. Vai dar tudo certo. Dan tenta fazer uma faxina e destrói todas as vassouras. Caralho. Moser decide doar todas as suas olecas, tomando cuidado para selecionar as causas e instituições mais pertinentes. Moser ignora os avisos de outros participantes da própria produção que a moeda não tem valor fora da casa. Fica cortado aí, Gojo. Xanguito estala os dedos de forma ameaçadora na estação Moca. Pra passar na prova, você deve zerar Donkey Kong 64. Estudar pro Enem, recitar um poema em francês e construir uma máquina que não faz nada. E o Raoni venceu a prova. Raoni é o líder. Raoni tá imune, tá? Vamos pra votação, guys. Quase vomitei. Isso é muito true, eu sou muito bom no Enem. Renatazo e Arthur. Já fiz uma máquina que não faz nada. Renatazo e Arthur. Igor Reis arranca a escova de dentes da mão de ódio novo e diz: isso não lhe pertence, e tudo que você já acreditou ser verdade acabará sendo as mentiras de um outro alguém. Que isso? Libera o voto pra tirar o Arthur. Pior que tá desativado nas configurações. Andando com distração pela sede do X, Gilbis pisa numa inesperada pilha de fezes humanas, escorrega e cai de costas num monte de dejetos. A produção não responde aos seus pedidos por um exame de DNA. Que isso? Igor vs Luca é relatable. Nossa, se tiver um Igor vs Luca vai ser insano, tá? Renatazo sugere a Ino que poderiam fazer uma tatuagem de casal para simbolizar a conexão profunda que dividem. Ino responde que já tem uma tatuagem da ex-namorada. Renatazo sugere que adicione uma lápide nesta, para que fique mais atualizada.
Que isso, guys? Ô, Renatazo é muito louco, mano. Que isso, Renatazo tá... Ô, que isso, Renatazo? Pelo amor de Deus. Raoni e Igor Reis se assustam quando uma lâmpada queima no meio da noite. Está muito escuro para ver, mas Igor Reis jura que não está chorando. O Renatas ganhou, guys! Renatas ganhou. Renatas atacante, filho. Que gozando no lixo, Raoni, pelo amor de Deus. Renatas ganhou, guys. Arthur deixa a casa. Pro alívio da maioria das pessoas. Essa foto... Alívio do povo. Xanguito pede dicas para conquistar Antártico. Raoni diz que não sabe flertar sem ser pelo Tinder. Que isso, Raoni? Votuporanga tem muita gente mesmo. Yippee! Raoni só no Tinder, fi. Que isso? Esse aí é o Bogo. Dan chama Kinoki para lhe ajudar a convencer o Antártico a parar de reforçar tantos... ideais antiquados sobre relacionamento e gênero. Aí vazou. Aí vazou o cara, hein? Vazou o cara aqui, hein, guys? Hino compartilha histórias com Lira Chumbada Colossal no Garage Steakhouse durante o pôr do sol. Pedro Estrela defende com unhas e dentes o seu direito de xingar os outros gratuitamente. Pior que tá certo, não? Isso aqui, não? Prova da semana. Pra passar na prova você deve trocar de pele, subir na parede de escalada, participar de uma rave e penetrar. E o Raoni ganhou. Raoni é bom. Raoni é bom penetrando, guys. Quem é Hino? Ele é um outro Igor. É um amigo meu também. O Igor conhece ele. O Igor Reis. O Igor Reis conhece ele. Raoni ganhou de novo. Mas é autoimune de novo. Dois Igor. É verdade. Será que eles têm complô? Os dois gostam de Yakuza. Acho que é um complô isso aí. Capivara, Hino e Kinoki estão no paredão, guys. Esse vídeo é de susto? Ele é de medo? Pergunta Xanguito ao assistir a mensagem da família de Capivara. Que isso, ô Xanguito? Que isso? Que isso, cara? Que isso aqui? Os caras tá, mano. Aspil ganha todas as prendas na prova da festa junina e fica soltando bolinhas de sabão na entrada pro inferno. Kinoki e Gibi se divertem estourando. Kinoki, isso aí é só terminar de enterrar. Xanguito lacrou. Pesquisa. O público elegeu Igor Reis como o participante mais insuportável. Raoni termina de mascar um pão duro e aproveita para jogar as migalhas no lençol de Hino. Que isso, guys. True. Quem vai sair? Capivara tá salvo. O Igno tá salvo. Kinoki foi de F. Kinoki, muito obrigado por participar, mano. Um beijo, não foi dessa vez que os 10 reais ficaram com você. Vamos pra nona semana, guys. Luca voltou usando o bot. Pior que é a carinha dele, né, fazer isso. Um grito estridente surpreende Moser, que dá um pulão, provocando risos em Xanguito. Tá decompondo já. Ninguém mandou gostar de Monogatari. Amassou agora, Raoni. Renatazo se deita inadvertidamente no colchão de Dan. Quando Dan entra no quarto, emite gritos de terror com as mãos trêmulas e lágrimas nos olhos, pedindo socorro à produção, que mantém silêncio. Que isso? Ô, Renatazo. Renatazo. Pelo amor de Deus, Renatazo. Purim pergunta se Hino já viu o próprio cu. Hino não sabe nem por onde começar. Vai se fuder, porra. Ai. Yanzada diz que todo mundo
que todo mundo que vai socar Igor Reis. Mas quando fica cara a cara, decide ficar pianinhos e se fazer de besta. E que isso, hein, Anzado? Tá com medo do Igor? Capaz de eu ter perguntado isso pra ele. Fala cu de novo, Novaes, foi gostoso. Eu falei de novo já. Que isso, Ian? Tá com medo do Igor aí, mano? Pra passar na prova, você deve salgar uma picanha, riscar a córnea, vender seus direitos básicos e imprimir dinheiro. E o Xanguito ganhou. Xanguito é o monarca. Hora dos votos, guys. Vamos ver quem vai pro paredão dessa vez. Antártico e Raoni, guys. Antártico e Raoni no paredão. Ino consegue negociar um tratamento de paz com as vozes na sua cabeça. Agora Ino só usará sua personalidade traumática nos fins de semana e feriados. Eu nunca faria isso sem estar armado. Você vai dar um tiro no Igor, é isso que você tá me falando. Receber a validação de Xanguito era o que faltava para arrancar lágrimas de alegria de Anzada. Talvez haja esperança nesse mundo cruel, pensa em Anzada. Pô, o cara gosta muito do Xanguito. Boga quer saber como vai alcançar essas crianças. Boga! Lore Accurate. Boga? Que isso, Boga? Que isso, Boga? Que é isso? Que é isso? Que é isso? Pena que não dá pra assistir enquanto tomar banho. Vou ter que ir já já. Fica tranquilo, mano. Depois você volta ou vai ficar salvo aqui o VOD. Boga, que é isso, Boga? Que é isso aqui, Boga? Que é isso aqui? Que é isso, Boga? Tinha que ser o Livros, não o Boga. Marmelada. É que na falta do Livros tem o Boga, né? Um brilho intenso aparece nos olhos de Lyra quando Gilbes lhe oferece uma porção de pizza. O Antártico ganhou do Raoni, guys! F Raoni, guys. Raoni foi de arrasta pra cima. Reinicia. Foi pro inferno. Ele é, o Raoni atravessou a porta, velho. Raoni atravessou a porta. Quem vai cuidar da minha casa, caralho? Reinicia 2/10. Pior pessoa que eu conheço. Décima semana, guys. Vamos nessa. Quem reinicia o quê, filho? Com uma pílula em cada mão, Áspio da Cidade da Linguiceta diz que Dan precisa escolher entre dois caminhos. É o Matrix. Gilbes confessa que tem um crush em Antártico, que responde: fala em português ou alienígena do caralho? Sob o edredom, os corpos nus de Antártico e Hino se aconchegam. Antártico murmura suavemente: se eu pudesse ter um poder, seria controlar o clima, sem dúvidas. Que isso, guys? Que isso? Oh, que isso? Lyra, chumbada colossal, está com medo de ter cometido algum pecado sem querer e começa a se autoflagelar com um cinto de couro, só pra garantir. Esse hino aí tá dando pra qualquer um. Jogar futebol, fazer brincadeira de mão, coletar olecas e interagir com o público. E o Ian ganhou. Meu Deus, tadinho do Lyra. Yakuza like a Matrix. O Ian ganhou o líder, fi. Tá imune. Tinha que ser vôlei. Pior que era. E no paredão tá o Antártico, o Boga e o Purim. Meu Deus. Purim no paredão. Gibbs dá uma geral na mansão maromba e pede pra Renatazo ficar de olho pra garantir que Pedro Estrela não emporqueie tudo de novo. Que isso? Que isso? Embora Capivara da Silva acreditasse que Gibbs e Renatazo estavam ao seu lado, tudo desmorona quando descobre que Purim os comandava em uma rebelião secreta contra a tirania de Capivara. Esse dia histórico fica conhecido como a heresia de Purim. Áspio da Linguiceta entra no guarda-roupa e fica lá.
Se você prestar atenção, as melhores atrizes da Globo e as pessoas que ficaram mais famosas falaram que saíram cedo no BBB. É, fi, agora você vai ficar famoso. Igor Reis não vê o nome de Anzada na etiqueta e come o último pedaço de torta. Porra, Igor, você comeu o pedaço de torta do líder, mano. Aí você acabou com o jogo. Bogo saiu, guys. Bogo tá bem. O Antártico também tá bem. F purinho, mano. Com 50%, véi. Igor Reis tá fudido. F purinho. Que isso. Purinho, mano. Um beijo. Muito obrigado por ter participado. Pudim é um dos piores doces. Que bom que saiu. Comeram meu cookie. Rest in peace, Purim. Muito obrigado por ter participado, mano. Um beijo pra você. 11ª semana, guys. Temos apenas 15, hein? Já foram 10 embora. Já foram 10 embora. Vamos lá. Um som estranho ecoou pela entrada pro inferno. Igor Reis encontra a lira chumbada colossal boiando no ar e recitando cânticos proibidos em uma linguagem esquecida pelo tempo. Que isso, Lira tá invocando? É melhor de três. Lira e Moser brincam de cabra cega na entrada pro inferno. Boga pergunta se também pode brincar. Lira pensa muito e diz que ainda não é o momento. Que isso? Aumenta o prêmio em 5 contos. Pode cobrar. Lira virando dono do purgatório, é verdade. No lugar do Raoni, né? Lira, chumbada colossal, tenta malhar e destrói todos os equipamentos. Mesmo sempre tendo alguém por perto, Antártico sente estar mergulhado em um inescapável poço de solidão. Tadinho, que isso? Para passar na prova, você deve rodar um bambolê, entoar um hino, doar sangue e conviver por anos com os próprios pais. E o hino ganhou. E ele ganhou o anjo, tá? Pra quem ele daria o anjo aqui? Guys, vou falar a verdade, tá? Skin. Os únicos dois, tá? Eu acho que teriam alguma chance de tomar. Claramente eu. Ah, é sim, você. Pro outro Igor, só de meme. Mano, vou ser honesto. Tipo, eu acho que ele daria pro Dan, que eles são amigos. Ou pro Luca, são as únicas duas opções, eu acho. Pedro. Pedro. Na True, eu acho que ele daria pro Dan, hein? Ele daria pro Dan. E o anjo, ele faz o que com o anjo, né? Ele gosta de mim por causa da minha wishlist. É, ele daria pro Dan, se pá, hein? Dan é o cara. É verdade, guys. Pro Dan aqui, tá? Então vamos para os votos. Vamos ver quem que vai estar no paredão dessa semana. Não tanco que a profissão dele é ser pai de menina. Pedro Estrela e Áspio, não, não. Paredão mais doído do mundo. Capivara diz que Antártica e Xanguito não podem mais se separar depois do que fizeram na cama. Agora tem que continuar juntos, senão é pecado. Que isso, Xanguito? O mundo perde. Não, essa aqui é... Me embotaram no Pedro Estrela. Que isso, Xanguito? Você não era comprometido, Xanguito? Após todos os eventos que desenrolaram, Odinobu finalmente conseguiu conter suas risadas. Pedro Estrela esnoba as roupas de Moser. Segundo Pedro Estrela, são vestes de aldeão. Que isso? Oh, que isso, Pedro? Que isso, cara? Que isso? Xanguito agarra Igor Reis pelo colarinho, lhe traz para perto do rosto e diz: vamos dar uma espiadinha? Ô, Xanguito! Que... Xanguito? Tô fora de mim. Ô, Xanguito, que isso, Xanguito, que você tá fazendo? Xanguito virou puta, foi? Ô, Xanguito, que é isso, Xanguito? Ô, Xanguito, que é isso? O cara tá comendo todo mundo da casa. Ai, meu Deus. Nossa, nossa. Pô, oh, aqui o mundo... A casa perdeu aqui, tá? Qualquer um dos dois que saísse ia ser horrível, mano.
Ah, mano, não acredito, véi. Pedro, muito obrigado por ter participado, mano. Um beijo, mano. Que tristeza, mano. Mano, aqui. Desculpa, mano, que eu tive que tocar uma música especial pro cara, mano. Essa edição acabou quando o Mussi saiu. Reiniciamos e valeu. Ai, guys, aqui é F. I don't wanna be alive. I don't wanna be alive. Yanzada sente a melancolia apertar e decide acionar a regra de emergência que lhe permite desistir do jogo e sair da casa. Mas ninguém consegue encontrar nenhum registro dessa regra ter jamais existido, mesmo que ela soe tão real. Meu Deus, o Ian queria desistir. É, não, depois que o Pedro saiu, ele ficou com vontade de desistir, tá ligado, mano? Renatazo usa de palavras cruéis para deixar Yanzada triste. Lira Chumbada Colossal, uma pessoa muito mais refinada, usa apenas palavras educadas e afáveis para deixar Yanzada muito mais triste. Que isso? Ô, guys, o Ian já quer desistir. Vocês estão amassando o cara, velho. Se o Luca ganhar, a gente apaga o VOD. Ô, pior, cadê o Luca aqui, tá ligado? Renatazo olha pra câmera enquanto solta um grande e gordo barro, dizendo que a natureza chega para todos. Que isso, hein, Renatazo? Tá potente. Durante uma festa, Gibbs conta a todos sobre sua experiência de quase morte. Renatazo interrompe, dizendo que quase não conta como uma experiência real. Para passar na prova, você deve salvar Angola dessa crise, tornar-se uma pessoa pior, trancar o curso e assar um bolo. Filho da puta. Ai, velho. Capivara, tá aí, mano? Você ganhou a prova. Prova do anjo. Capivara pode escolher alguém pra se safar agora, hein? O Raoni, que ele safou na última, tá de vala já. Renato? Renatazo tá vivo por mais uma semana, guys. Renatazo vivo por mais uma semana. E vamos para os votos. Capivara, mude de D. Que isso, Cap? O Renatazo merece a derrota. Vamos ver quem tá no paredão. O Hino e o Áspio. Volta já já. Eu me encaminharei para realizar a higienização corporal através do contato com a água vindo de equipamento de irrigação hídrica para higiene pessoal e um produto de higienização utilizado para a remoção de impurezas dérmicas. Bom banho, meu querido. Vai lá. Um beijo para você. Ah, guys, o Iguinho e o Áspio no paredão. Ódio Nobo diz que gosta muito dessa música que tá tocando. Hino concorda. Ódio e Hino ganham sem olhar cascada. Que isso? Oh, isso aqui é roubo, hein? Esse cara tá roubando, ele sabe os códigos do jogo. Xanguito Xan passa dias perseguindo o Áspio e anotando seus hábitos em um caderninho. Isso aqui é created, tá? É lore isso aqui. Oh, isso aqui é lore, guys. Lore created, o jogo. Esse jogo é lore demais. Batman created. Dan relata que não tem tempo para as preocupações de falta de faltos desvalidados. Que a cabeça da prole é muito pequenininha para entender seus arquejos. Capivara da Silva Roxista testemunha Moser cometendo um ato sem nome, sem pudor, imune à luz da verdade. Guys, aqui a gente perdeu um grande nome, tá? Aqui a gente perdeu um grande nome, guys. Reinicia 13 aqui? Reinicia 13? Literalmente um grande nome, realmente. É só ficar rando... Se só ficar rando, reiniciar, tá quase lá. Tomou FEP, GAP. Ele merecia o win. Pô, guys. Ninguém é random aos olhos do pai. Tem que saber disso. O dia de Hino tá indo tão mal que o pessoal começa a se preocupar com sua saúde mental.
Antártica inventa mentira sobre Boga para manipular Renatazo. Que isso? Que isso? Os caras plotando contra o Boga. Hora séria, filho da puta, fica na sua aí. Oh, os caras tão plotando. Tão plotando contra o Boga. Boga diz que está rezando muito para que a Antártica encontre o caminho do bem. Olha isso, mano. O Boga querendo coisas boas pro mundo e os caras plotando contra ele. Você lembra disso, Boga? Lembra disso. Os laços entre Lyra e Antártico se fortalecem devido ao medo que tem em comum. Lyra, chumbada colossal, e Antártico tem muito medo de Boga. Olha isso, guys! É complô contra o Boga, todo mundo! Prova da semana. Para passar, você deverá negar Cristo, perseverar, correr com um ovo na boca e encaixar engrenagens. E o Gilbs ganhou, mano. Lorik Rage, o Boga dá medo mesmo, parece um drogado. E o Gilbs é o líder. E ele tá imune ao paredão. Ódio Nubo. Meu Deus, paredão entre o Luca. O Luca e o Xanguito. Mozer pede pra Boga parar de copiar seus bordões. Guys, tá todo mundo contra o Boga, mano. Tô começando a ficar triste, velho. É hora do bem vencer. Yanzada alega que pretende usar o dinheiro do prêmio para ajudar as pessoas. Lyra chumbada colossal diz que Yanzada pode sair, pode ajudar saindo do jogo. Que isso? Oh, vocês estão muito mal um com o outro, guys. Capivara ensina para ódio a canção da libertação do seu povo. Ódio Nobo sente o seu coração ser preenchido com determinação. Igor Reis explica que não é por causa do programa. Igor Reis diz que realmente não consegue realizar atividades comuns do dia a dia sem ficar narrando tudo que faz. É o seu jeitinho. Que é maluco, né? Ele é maluco. Xanguito ganhou! Xanguito ganhou do Luca, guys! Xanguito ganhou, mano. TDAH. O bem venceu. Não, o bem venceu aqui. Aqui o bem venceu, mas é F Luca, mano. É F Luca. Aqui não tem mais remake. F Luca, mas o bem venceu. 14ª semana, guys. Estamos nos 12 participantes, hein? Lyra, chumbada colossal, pede ajuda a Yanzada para derrotar Dan, declarando que Dan tem muitas chances de vencer. Tá porra. Yanzada chama Dan para uma conversinha no canal do Novais. Dan pergunta se é sobre o filtro da piscina. No canal do Novais a gente conversa. Insiste em Yanzada. Que isso, tá chamando pro cantinho, é, fi? No calor do momento, Igor Reis fala besteira e fica tentando voltar no tempo pra tentar de novo. Em vão. Eu estou chorando que deixaram um furry satanista até agora na competição. Eu. Você não fala isso, mano. Que o Ian vai virar seu colega, mano. Os dois furry aí. Literalmente não sou. Literalmente é. As listras na camisa de Igor Reis interferem com o sistema de reconhecimento facial das câmeras, lhe tornando invisível para a produção e permitindo que ele realize os próximos passos do seu plano. Caralho, o Igor tá plotando, guys. O Igor tá plotando. Pra passar na prova, você deve sentir a dor da perda, ignorar a dor, violar os estatutos dos direitos humanos e trair os seus amigos. E o Boga é o líder. O líder ou o anjo, né? Vamos ver. É o anjo, o Boga é o anjo. Mal sabem vocês. Bogo, pra quem você vai dar imunidade, Bogo? Quem você vai besuntar, Bogo? Caralho, que mentira. Lore isso aí. Pior que é meio lore mesmo. E a avó dele tá a 7 palmas. Quem você vai salvar, Bogo? Conta pra gente. Apenas um pode ser salvo. Lyra, meu melhor amigo. Lyra está salvo dessa semana do paredão. E vamos aos votos, guys. Quem vai estar no paredão dessa semana?
Acabou de trair os amigos. Pior que é, Lark Rated. Yanzada, Renatazzo e Ghiblis no paredão. Você acha que Deus se esconde no céu por quê? Porque ele, assim como você, teme o que criou? Fora, Renatazzo. E não repete palavras de afirmação para perder o medo de abrir mão da própria humanidade em troca de vápidas recompensas materiais. Forlan, que isso, cara? Gibbs reclama de dor na barriga. Dan lhe atinge com um denso livro preto na cabeça, causando leve dano cerebral, mas misteriosamente curando a dor. Caralho! Ó o Dan! Gilbs pega todas as roupas de Hino e deixa uma peça em cada cômodo da casa, para servir de exemplo. Ó o Gilbs! O Gilbs é insano! Votação! Gilbs tá salvo! Renatazzo tá salvo e Yanzada foi de F, guys! Que jogo li. Guys, F no chat, o Brasil falou mais alto. O Brasil lhe despejou, infelizmente. F no chat. Yanzada, um beijo, mano. Tamo junto. Eu odeio todas as minhas escolhas. Era pra eu ter dado pro Ian. Temos 11 participantes, guys. Renatazzo diz para Gibbs e Xanguito que em trio possuem uma boa sinergia, que poderiam formar um trisal. Gibbs e Xanguito botam Renatazzo para fora e começam a se pegar. Que isso? Ô, Renatazzo não dá sorte no amor nunca, né? Em nenhum lugar. Renatazzo entra no quarto de Bogo. Entra no quarto do Bogo falando bem alto. Nossa, que cheiro gostoso! Igor Reis diz que Gibbs peidou. Renatazzo arregala os olhos, pergunta se era brincadeira. Não era. Renatazzo enxuga o suor da testa, diz que só estava brincando. Renatazzo passando vergonha. A taxa de crimes violentos na casa caiu 12% desde a semana passada. Aí, guys, ó. Tamo bem, hein? Lira Chumbada Colossal tenta dormir e destrói a rede. Lira Chumbada Colossal tenta pendurar uma nova e destrói a parede. Um peidinho pros meus fãs. Foi só o Ian sair. Pra passar na prova, você vê: questionar a persistência, sentir a dor da pedra, realizar fotossíntese, jantar com pão com ovo. E o Gilbs ganhou. O Gilbs é o anjo. Quem você quer salvar, Gilbs? Você pode salvar alguém do paredão. A força de Kazuma Kiryu está comigo. Você pode salvar alguém desse paredão. Gilbs salva o Reis. O Boga, né? Não salva o Renatazzo. Vou salvar o Reis. Salvou o Igor. Igor tá salvo essa semana, hein? Vamos ver quem vai pro paredão. Humilde. Mozer e Ino estão no paredão, guys. Igor, sabia que se você jogar uma bicicleta em cima de mim, eu dou um jeito de te eliminar. Salvou o dragão de Dojima. Xanguito diz que é injusto Dan passar na prova da hidroginástica, sendo que Boga se esforçou muito mais. Caralho! Tá rolando intrigas aqui, ó. Dan diz que Boga é muito responsa, que isso não é certo, não. Uma alçapão nunca antes visto se abre no atacadão. Xanguito se levanta e vai correndo fechar antes que alguém veja. Que isso, Xanguito? O que você tá escondendo aqui? Vou contar pra todo mundo que você tá jogando Irmão Grande Olho Brasileiro. Pode contar, tá em live aí, ó. twitch.tv/ultimate novice, todo mundo tá sabendo que eu tô jogando, inclusive que eu tô com mais de 10 horas nesse jogo. É o Zóio. Quem vai sair? O Igor foi de arrasta e o Mozer continua no jogo. Iguinho, muito obrigado por ter participado.
Um beijo. Muito obrigado. E vamos seguir. Guys, temos apenas 10 pessoas sobrando. Guys, irei comer, porém estou de olhos, viu? Vai lá, meu querido. Se eu voltar eliminado, eu vou atrás dos novais. A culpa não é minha, cara. Moser, faz Antártico assinar um contrato de giz. Um contrato de giz de cera, prometendo que não vai mais praticar bullying com o Boga. Finalmente estão fazendo justiça pro Boga, né, mano? Parar de zoar o caba. Gibbs percebe que está a sós com o Antártico no quarto do Bogo e pergunta se rola dar aquela consumada. Antártico diz que não, que ainda não é o momento e que agradeceria a Gibbs se fosse menos insistente. Que isso, os caras estão aqui, ó. Estão aqui, ó. Assim, ó. Antártico diz. Antártico bebe de estômago vazio e diz para Xanguito que vai sempre lhe dar cuidado e carinho. Que vai ficar tudo bem. Que isso, ô Xanguito, tá com todos, hein? Xanguito passa pelo gulag, volta, aponta o traseiro na direção de Boga aponta o traseiro na direção de Boga. Vê se Boga está olhando. Não está. Xanguito vai chegando mais perto de Boga, até que diz com alívio, agora sim. Tá querendo o roxo do Xangas. Pra passar na prova da semana, você deve queimar 1,5 milhões sem chorar, destronar um rei corrupto, perder a visão nos dois olhos e gabaritar uma prova da sexta série. E o Renatazo ganhou. Renatazo é o anjo. Renatazo, quem você vai salvar? E me conte. Me conte, Renatazo. Me conte, miliciano. Quem você salva do paredão, Renatazo? Conta pra mim. Se o Renata... Salvar o Reis aí. Caralho, vocês estão vindo forte pro Igor, hein, guys? Estão vindo forte pro Igor ganhar, hein? Vamos ver quem vai estar no paredão. O Lira e o Antártico. Guys, eu não vou mentir não. Se o Lira sair, eu vou ficar triste. O cronômetro misterioso no Billy Joe finalmente chega a zero, revelando um baú, dentro do qual se encontra um peixe dourado falante. Os participantes acham isso meio estranho. Capivara da Silva Rochista dá descarga no bicho uns dias depois, por volta de quando este começou a dar conselhos inúteis. Ainda ganhei uma escama do dragão. Antártico pede dicas para conquistar Capivara. Renatazo vem ajudar, mas Antártico diz que não. Você não, Renatazo. Caralho. Aí, ó, Renatazo, você podia ter salvo ele, agora ele ia ser seu amigo, tá vendo? Acabou. Seu primo brigou com você, cara. Vocês estão separados agora. Mozer reclama que a produção está dando preferência para o Gilbis, que é tudo Gilbis, isso Gilbis, aquilo Gilbis. A buzina toca, todos perdem 1000 olecas, menos o Gilbis. Gilbis tenta caçar Igor Reis com uma lança improvisada. A produção é forçada a intervir com sedativos. Que isso, guys? Tentaram matar o Igor. Ah, não, guys. Guys, o Lira saiu. Guys, aqui é restartar, guys. Restartar. Ah, guys. O Lira não, velho. Tô muito triste, mano. Reinicia 100/10. Senta para a boca, Dan dá um espirrão na cara de Antártico. Reinicia. Ah, o Lira perdeu, guys. Renatazo usa sua força de vontade para preparar a janta sem sair do sofá. Tá, porra. Antártico se deita no sofá ao lado de Renatazo, esticando as pernas aos poucos, lentamente empurrando Renatazo para o canto. Dan jura que viu de relance quando estava no karaokê. Moser ri e diz que o não existe. Que isso, guys? O indomável? O proibido? Para passar nessa prova, você deve domar um cavalo selvagem, decorar uma longa sequência de números, ser enterrado vivo e queimar as próprias digitais. E o Renatazo venceu.
A mão invisível do mercado. E o Renatazo é o anjo de novo. Renatazo, quem você vai salvar essa semana? Renatazo tá bom nas provas, hein, mano? Que isso? Tá vindo forte o Renatazo, hein, guys? Renatazo tá poderoso demais. Salva o Cap. Dessa vez o Capivara está salvo. Testador de cueca box da Calvin Klein. Retribuir aí, né? True. Vamos ver quem vai estar no paredão essa semana, guys. Renatazo e Antártico no paredão. Os primos se enfrentam, guys. Capivara da Silva Roxista diz pra Dan que é hora de malhar. Dan dá risada. Salve, Kinoki! Vamos, o Ben vai vencer. Dan está dedilhando o violão desafinado no karaokê. Chegou e já foi eliminado, já, fi. Chegou atrasado. Dan contorce o rosto em silêncio, seus gritos mudos abafados pelo escuro da noite, socando as paredes sem produzir nenhum som. Nenhum som. Dan está dormindo. Estamparei todos, nem fudendo. Fui um dos primeiros a perder, Zé. Moser over Antártico lhe xingando para Renatazo. Moser começa a chorar. Ô, vocês estão no paredão, fi. Para, fi. Foi o mais fudido da casa por umas 4 semanas. It's over. Renatazo eliminado, guys. F no chat. Yes. Os caras comemorando, mano. O Ben venceu, finalmente. Receba, vai se fuder. F, Renatazo, temos 8 participantes, guys. Estamos chegando perto do final, hein? Antártica encontra Moser inconsciente na mansão Maromba. Moser diz que foi a mão invisível do mercado que lhe atacou, mas ninguém acredita. Moser propõe a Gilbis uma parceria para criar um podcast. Um podcast sobre teorias conspiratórias envolvendo frutas. Gilbis aceita, desde que possam chamar o podcast de Mangagate. Mangagate. Eu era o melhor da casa. 8 anos, pode acabar com o Reis Campeão. Vamos ver, né, se o Igor consegue. Gilbis dá uma cheirada no cangote de Antártico. Xanguito dá uma cheirada no cangote de Antártico. Ô, Xanguito tá pro crime, hein, mano. Moser ensina a Capivara a atingir camisetas. Capivara da Silva Roxista usa as roupas de Igor Reis para treinar sem autorização. Vou tomar banho, que sociedade desigual. Pra passar na prova você deve roubar a cueca do presidente, zerar sua conta bancária, adorar um falso ídolo e enterrar a bola. E o Dan ganhou. O Dan ganhou e ele ganhou o poder do anjo. Guys, o Dan não está aqui, mas de fato ele daria o bagulho dele pro Igor. Alguém discorda que ele daria pro Igor? Acho que é o único que ele conhece, inclusive. Ele daria pro Reis. Tomei AD. Tudo bem. A gente espera. AD do Gordox. A gente espera o AD passar, guys. Avisa aí quando passar o AD. Guys, tava pensando aqui, a gente pode fazer um desse sempre, né? Todo mês um BBBzinho ou um Hunger Games, que eu também sei que tem. Tô tomando um AD também, de tanto eco que faz o Ian. Pior que faz um equinho, hein, mano. A gente pode fazer mais Big Bogas Brasil e aumentando os preços.
Terminou o AD aí, guys? Terminou? Terminou? Tá com a bagança, hein, Zé? Ué, todo mês eu recebo todo mês, né, fi? Dá pra fazer mais. Acabou. Bora. 8 AD, meu Deus do céu. Tive que ver o Gordox CS, Kit Kat, Gillette. Caralho, o paredão quádruplo, guys. Gilbs, Moser, Boga e Antártico. Moser pergunta se Igor Reis quer conhecer um amigo que está interessado. Igor Reis vai no embalo até perceber que esse amigo cobra dízimo. Tá falando de Jesus? Igor Reis flagra Xanguito jogando no lixo a pulseira de miçangas que Moser lhe deu de presente. Vazou, hein, Xanguito? Depois de um severo puxão de orelha, Xanguito convence Igor Reis a pedir desculpa para Moser. Lá ele, paredão de 4. Antártico se materializa diante de Moser durante a madrugada. Na próxima manhã, Dan encontra Moser soluçando no canto das três casas do Kermit, em posição fetal. O cara se materializou na frente do Kaba. Guys, Moser tá salvo. Gilbs tá salvo. Antártico tá salvo. Mataram meu Boga. Mataram meu Boga. Guys, mataram o Boga. Guys, aqui é F. Mataram o Boga. Eu vivi pra esse momento. Deveria ter me dado imune. Reinicia 200/10. Ah, guys, mataram o Boguinha, véi. Um rato aparece na mansão Maromba. Todos da casa trabalham juntos para botá-lo pra fora e comemoram com um banquete. Enquanto os outros participantes comemoram a mesa, Moser sofre de leptospirose. Lembro que o Antártico tava fazendo complô contra o Bogo e tirou o melhor da casa, eu. Ele tá tramando aí. Irmão, o Antártico é GOAT. Pior que ele tá amassando, não? A casa é uma sarjeta estirada. A sarjeta está inundada de sangue. Quando as bocas de lobo por fim a coagularam, todos os ratos vão se afogar. Que isso, guys. Dan entra de supetão no Nether. Marcha até Capivara da Silva e diz: por favor, tenha empatia. Impressionante que o único que aprendeu a falar chinês foi eu. Ah, mas isso aí até o chinês sabe. Ele foi ele do segundo eliminado. Capivara da Silva Roxista implora para Gilby se afaste por receio de se entregar emocionalmente. Os caras estão apaixonados, mano. Para passar na prova, você deve comer lixo, formar uma família, dominar o mundo e puxar um cabo de guerra. E o Antártico ganhou. E ele é o líder. E ele tá imune ao paredão. Vem nos meus braços. Vamos para a votação, guys. Vamos ver quem tá no paredão. Por seus quimes, Capivara, Reis e Gilbli estão no paredão. Antarctic e Dan removem os rascunhos. Eu tenho medo do Igor no paredão. De poesia e novelas acumuladas no cantinho de Capivara. Capivara grita: cuidado com o Snipe! Gilbli pula de susto e responde: Kisne! Cuidado com o Sniper. Chegou minha hora. Igor Reis diz que o cabelo sujo de Glib só não está mais nojento que a cama de Dan. Que isso? O cara te deu o anjo, fi. Você tá falando assim dele? Final tinha que liberar a voto. Preconceito com os meus dreads. Igor Reis lamenta que Glib esteja sofrendo de lambemia. Xanguito pergunta o que é lambemia. Xanguito tá jovem, né? Xanguito tá jovem aqui. Guys, Gilbs está salvo. Igor tá salvo, guys! Infelizmente, Cap, muito obrigado pela sua participação. Chegou longe demais. Parabéns, mano. Um beijo. Muito obrigado, Cap. Safe. Porque o Rando do Igor continua. O Brasil falou a verdade mais uma vez. Temos o ganhador. E
E o capivara sai. Dan tenta provocar Xanguito, que responde dando uma facada no bucho de Gurriz e um chutão na cara de Dan. Xanguito grunhe. Não me confinaram aqui com vocês, confinaram vocês aqui comigo. Que isso? Tomei mais um anúncio, não aguento mais. Pode dar sub que para. O prêmio desse BBB é só dos meus ads. Eita porra. E aí, Dan? Pai é o Batman. Na frente de Igor Reis, Gilbris age com esperteza. Imagina, você chegando. Shipado! Mano! Shipado no bagulho. Muito obrigado pelo follow, Dan. Tamo junto. O cara comprou mesmo pra eu fazer 10 polichinelo agora. 10 não, 50, né? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, sete, dezoito, dezenove, vinte, vinte e um, vinte e três, vinte e quatro, vinte e cinco, vinte e seis, vinte e sete, vinte e oito, vinte e nove, trinta, trinta e um, trinta e dois, trinta e três, trinta e quatro, trinta e cinco, trinta e seis, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Thiago Leifert não fazia isso no BBB. Gastou nada, fi. Mentiroso. Pior que gastou mesmo. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte, vinte e um, vinte e dois, vinte e três, vinte e quatro, vinte e cinco, vinte e seis, vinte e sete, vinte e oito, vinte e nove, trinta, trinta e um, trinta e dois, trinta e três, trinta e quatro, trinta e cinco, trinta e seis, trinta e sete, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Votei. Ufa. Com o pôr do sol à frente, Moser e Dan entrelaçam seus dedos, de costas para as câmeras, seus olhos fixos no horizonte, otimismo preenchendo seus corações. Que isso, os caras tá apaixonado. Caraca, cansei, viado. Que isso. Ao invés de uma faca, Moser espalha manteiga no pão usando uma colher. Dan mal consegue acreditar e faz questão de passar a semana comentando. Só queria dizer que foi tudo uma estratégia para dar tempo de hackear o computador e comprar os votos. Clima tenso entre os brothers. Pra vencer essa prova você deve cortar os fundos da polícia, pensar com clareza, vender órgãos pro Felipe Neto e vender a própria alma. E quem venceu foi o Antártico. O Antártico é muito forte, guys. Guys, pra quem o Antártico daria? Temos poucas opções. Tá? Ele já é o campeão. Dá logo o prêmio pro Antártico, ganha tudo. Esse cara tá cheatado. Pra mim, você já foi eliminado, besta. Como que ele vai dar pra você? Ele daria pro Reis. Pra mim, se Deus quiser. O Renatazo conhece ele. Pra quem ele daria, Renatazo? Tanta coisa que eu peguei e fiz hoje, fui me cortar logo com o quê? Adivinha? Foi se cortar com a colher. Com um fucking chinelo. Como você se cortou com chinelo, pai? Acho que pro Igor.
Guys, eu vou fechar o olho. Ele literalmente falou o reis. Não, assim, mas é o único que ele conhece. Ah, ok. Então, tudo bem. Mas eu literalmente escolhi sem querer. Mesmo, de verdade. Eu não tava vendo mesmo, assim. Hora da votação! Vamos ver quem vai pro paredão dessa semana. O Dan e o Xanguito. Falta pouquinho, estamos chegando próximo da final. Imagina, você chegando! Shipado! Mano! Shipado do bagulho! Chinês, muito obrigado pelos follow, mano. Tamo junto. Um beijo, mano. Eu já fui de arrasta. Você foi tipo o segundo, eu acho. Foi muito cedo. Eu consegui a riqueza infinita. Vai, toma gap. Vamos ver. Dan Xanguito no paredão. Chegou cedo, chinês. Ele foi o primeiro. Já me tiraram da casa? Infelizmente, Lira, infelizmente. Xanguito decide se tornar como filósofos existencialistas, mas só porque a camiseta preta e o cigarro na mão fazem ele parecer cool. No canal do Novais, Dan está praticando rituais religiosos controversos, como de costume. No canal do Novais? Aqui? Lira, você só me humilhou. Lira, você tava xingando todo mundo na casa. Dan convence Igor de que sua infância foi traumática e que isso lhe tornou uma pessoa horrível. Ó o Dan fazendo a cabeça já, ó. Fazendo a cabeça, ó. Igor Reis entrega para Xanguito uma caixinha de madeira com uma criaturinha cabeluda dentro, explicando que ela não pode ser molhada e nem comer depois da meia-noite. Guys, infelizmente, Dan deixa a casa. Rest in peace, Dan. Muito obrigado por ter participado, mano. F no chat. A democracia foi um erro. Xangas neles. Casa injusta demais, tomou gap. F, Dan, mas infelizmente é o gapper. Você era algo no meu caminho. Xangas é o Gold. Muito obrigado, Dan. Um beijo. Sukebe já foi de F também, né? Foi. Você ficou mais tempo que ele ainda. Faltam só 5 participantes, guys. Só 5. Dos 25, 20 já foram eliminados. Temos 5 participantes. Quem será o campeão? Quem será o campeão? Fala pra mim quem será o campeão. Pelo menos minha filha vai estar esperando em casa, é verdade. Na noite seguinte ao estranho sumiço de Igor Reis, um manequim surge em seu lugar, vestindo suas roupas e emitindo sua voz. Depois de um período de perplexidade, os participantes acabam se adaptando a... Guys, substituíram o Igor. Guys, roubaram o Igor, cadê o Igor? Nem fodendo. Gilbis ensina Xanguito a tomar banho com sabonete. O Antártico trocou o Igor. Teve o fim predestinado. Tô falando que ele tá de esquema. Abriu a saponda da Cadão. Nem eu tomo, imagina ensinar alguém. Igor Reis tenta subornar Gilbis para que vote contra o Antártico. A produção confisca o dinheiro que Igor Reis trouxe de fora sem autorização. Que isso, Igor? Igor, que isso, Igor? Igor Reis não lavou a louça de novo. É esse cara que vocês querem que ganhe. Esse cara é o campeão de vocês. Pra ganhar a prova, você deve caçar um animal selvagem, passar vergonha em público, recuperar a vontade de viver e agredir o meio ambiente. Esqueci, my bad. O Xanguito ganhou. O Xanguito é o líder e tá imune ao paredão. Xanguito, você pode pôr alguém no paredão, Xanguito. Quem você vai pôr? Xangas tem o poder na mão dele agora, tá? Por isso o Dan foi de F, não tem vontade de viver nunca.
quem o Xanguito vai pôr no paredão? É isso que eu quero saber agora. Ele falou o Antártico na cal aqui. Ele falou que é o Antártico. Antânico. ok, Xanguito. Tudo bem. Tá no R6. Antônio. O Antártico tá no paredão. E vamos ver quem que vai competir com o Antártico, hein? Vamos ver quem vai pro paredão junto com o Antártico. Antártico, Moser, Gibbs e Igor Reis. Os quatro estão no paredão, menos o Xanguito. Meu Deus. Antártico está malhando. Tá treinando pra ganhar. Xanguito pede para Antártico raspar o seu cabelo. Xanguito fica uma meia hora esperando na cadeira antes de perceber que Antártico só foi embora. Xanguito decide que é hora de revelar seus talentos artísticos e pinta um quadro abstrato usando apenas ketchup e mostarda. Moser pergunta se é uma metáfora para a vida sem condimentos. O Antártico comprou o jogo, mano, o Gold. O Antártico sempre do lado das estatísticas, filho da puta do caralho. Gilbis consegue separar Xanguito e Antártico e ainda consegue lhes convencer que tiveram a ideia por conta própria. Que isso, o Gilbis tá aqui também, ó, falando aqui, ó. Votação, guys. Moser tá salvo. Gilbis tá salvo. Reis tá salvo, guys. Guys, existe um mundo. Antártico foi eliminado. É, guys. Mais uma vez, o Igor sobrevive ao paredão. Tiraram o Gold, reinicia. O bem sempre vence. Não fui para o dragão de Dojima. Não tem o vilão, acabou a graça. Guys, restam 4 participantes apenas. Igor Reis ri tanto das piadas de Gilbis que acaba ali perdoando por seus atos violentos e desrespeitosos. Gilbis inventa mentira sobre Moser. Moser desenvolve depressão e crise de ansiedade. Meu Deus, é esses caras que você quer que ganhe aí, ó. É esse cara, olha esse cara. Enquanto Xanguito e Moser trocam ofensas e empurrões na mansão maromba, Igor Reis abre uma cadeira de prata, senta-se, toma um golezinho de refrigerante e comenta: mó paz. Não, ironicamente, o Igor. Votação pra reiniciar. Quem quer que reinicie, me mande 100 conto no Pix. Quem não quer, mande 1000. O Antártico tava amassando a casa. É, fi, mas foi jogada do Xanguito que botou ele no paredão, né? O Xanguito sabe muito. A produção proíbe os participantes de tentar grampear os microfones uns dos outros. Prova da semana. Pra passar, você deve parar de vestir cueca, desfilar na passarela, encontrar itens escondidos e gerar lucros e dividendos. E o Moser ganhou. Ele é o monarca e ele tá imune ao paredão. Quem que veste cueca? Pior que é. True. Guys, Gilbis, Igor e Xanguito. Infelizmente a gente vai perder um grande jogador agora, independente de quem sair. Infelizmente. Moser se culpa pelo caos na casa, por cada cama desarrumada, por cada roupa íntima grudada no teto, por cada corpo indevidamente tratado e não enterrado. Moser acusa Gibbs de cometer muitas gafes sociais. Gibbs diz que é por falar essas asneiras que ninguém dá moral pra Moser. Igor Reis pergunta, anotando em seu caderninho: e aí, Moser, essa foi uma gafe social? Gibbs diz que vai visitar a Sala das Caldeiras. Xanguito retruca que não existe nenhuma Sala das Caldeiras. Gibbs explica que Igor Reis lhe mostrou que a Sala das Caldeiras pode ser acessada dando uma espadada em uma parede ilusória no quarto do Bogo. Tem uma passagem secreta no quarto do Bogo. E aí, Moser? Gilbis ensina Moser a se preparar para uma emergência. Moser desiste quando Gilbis tenta lhe ensinar a reciclar a água do banho. Guys, Xanguito tá salvo do paredão. Igor tá salvo do paredão. Gilbis foi eliminado, guys. Infelizmente. Buffet livre de maconha nesse reality, só pode.
Guys, infelizmente perdemos uma lenda do canal. Pubis. Estarei indo aos quartéis. Muito obrigado por ter participado, meu lindo. Um beijo. Tô ficando nervoso. Aqui qualquer um que ganhar tá bom. Infelizmente, o Gilbis foi de arrasta. Vamos ver. Semana final, somos só nós três. Vamos ver quem é o sortudo supremo que vai ganhar. Dezão, ó, dezão aqui, hein? Dezão aqui, dezão aqui. MD3. É melhor de três, quem é o melhor entre os três aqui? Xanguito, Igor e Moser. Vamos ver quem vai ganhar. Xanguito, prova da torpe raiz que sequestra a razão. Aí, ó, a maconha aí, ó. Um cano se rompe, causando uma goteira no karaokê. Igor Reis ajuda a Moser a guardar a água para combater as leis tirânicas de racionamento impostas pela produção. Xanguito pergunta se hoje em dia não existe mais uma pessoa sequer que saiba comer quieta. No mercado Fortaleza, Moser e Igor Reis tramam mais um esquema contra Xanguito. Igor Reis passa horas conversando com as paredes. Moser grita que não vai mais lavar nenhum lençol duro de Xanguito. Que isso, Xanguito? Que isso aí que você tá fazendo, Xanguito? Com essa sua mãozinha aí safada. Igor Reis faz uma careta engraçada. A filmagem é imediatamente transformada em gif por internautas que saturaram o meme dentro de um único dia. Xanguito comenta que Moser é uma pessoa terrível. Igor hesita em concordar, temendo que Moser possa retalhar de alguma forma. Gozando nos lixos, agora sim. O termo foi bem cunhado pelo Raoni. O vencedor é... Moser é o vencedor, guys. Nem fudendo. Parabéns, Moser é o campeão. Parte 2. Guys, parte 2 mês que vem. Parte 2 mês que vem. Vintão, valendo vintão. Insanidade, recontagem. Parabéns, mano, de verdade. Edição só com os eliminados, impossível. Queremos parte 2, Battle Tendency. Guys, mês que vem, mais um. Big Boga Brasil 2, o que vocês acham? Vintão, vintão. Valendo vintão. Parabéns, Moser. Parabéns, Mongaguá. Parabéns, Xanguito. Muito obrigado por terem participado. É, gente, sigam Vírgula Leal no Twitter, se possível. O jogo é dele e é muito bom, é muito bem feito. Vamos ver todas as estrelas do nosso queridíssimo Big Boga Brasil passando na tela de vocês agora. Fizeram 1/4, já é mês que vem. Posso começar a plotar já. Simpatia e só. Sukebê, proleta da castidade, comedor de casadas. Eu era tão jovem... Eu ia colocar uma profissão meme, mas achei que não podia, todo mundo botou. Podia, cara. Podia sim, que isso. Nem na stream o cara tá. Saí tão cedo, nem ganhei seguidores. Deve tá gozando no lixo. Baixa Bigfoot aí agora. Nós vai jogar. Não sei nem que é isso, pô. Guys, muito obrigado por terem participado. Não saiu ainda, por favor. Fiquem aí, é, só pra gente dar uma rating, alguém que precisa de ajuda aí pra crescer na Twitch. Mesmo que vocês não forem ficar na live, só fiquem lá pra
Só, tipo, entra e dá um seguidor pro cara pra ele poder crescer, ok? É muito difícil crescer na Twitch, então vamos ajudar as pessoas que estão tentando, assim como eu, e vocês me ajudaram hoje. Inclusive, um beijo pra vocês, muito obrigado por ter entrado na live. É, deixa eu olhar aqui alguém que tá precisando, se vocês conhecerem alguém que precisa de raid, alguma coisa. Vamos ajudar as pessoas legais. Pior que eu não sei, ninguém que tá em live agora. Pera aí, deixa eu dar uma olhada aqui. Deixa eu ver uma live interessante aqui. Pior que eu tenho um grupo aqui de streamers menores assim, mas ninguém tá em live lá. Deixa eu ver. O Quack City começou hoje, não tem nenhum seguidor. Ah, não tem não. Imagina se tivesse, né? Imagina se tivesse seguidor. Bom, vou pegar a pessoa que eu sigo aqui, que tem menos pessoas assistindo, que ironicamente é o Guilherme Oz, tá? Então vamos pra lá. E é isso, guys. Muito obrigado. Um beijo. Valeu. Isso. Pega lá. Vai lá. Vai lá, Fred Mercury. Você consegue. Isso. Bota aí.